Eu gosto muito de frases. Frases. Frases encerram uma sabedoria gigante em um conjunto de palavras. E quando você entende aquela frase, dá significado para ela, quando você lê aquela frase, ela resgata o teu estado emocional, aquele estado que você precisa. Tem uma frase, eu vou te dar de presente, essa que eu uso muito para resgatar estados emocionais em mim, que é: nada vence a disciplina de fazer a mesma coisa todos os dias. Nada vence a disciplina de fazer a mesma coisa todos os dias. Quando eu preciso de mais disciplina, eu leio essa frase. Quando eu sinto que eu estou um pouco desorganizado, que eu estou procrastinando, eu leio essa frase. E isso resgata um estado emocional de força para que eu, de fato, execute aquilo que eu tenho que fazer. Nada vence a disciplina de fazer a mesma coisa todos os dias. Você quer transformar a sua empresa em uma máquina de atração de clientes pagadores e qualificados, vender para eles e fazer com que eles comprem continuamente, recorrentemente depois? E não atrair aquele bando de curiosos que só ocupa o seu tempo e o tempo da sua equipe de vendas e no final não compram nada? Se você quiser saber como transformar a sua empresa numa máquina de vendas, eu vou dar um treinamento ao vivo e online de 2 dias por um preço muito, muito tranquilo que cabe no seu bolso, ensinando passo a passo de como você pode transformar a sua empresa numa máquina de vendas. Então, se você quiser saber mais sobre esse treinamento, clique no botão que vai aparecer o que está em algum lugar aqui dessa tela e a gente se vê do outro lado para explicar para você exatamente como é o passo a passo desse treinamento máquina de vendas, como atrair um fluxo contínuo de clientes para o seu negócio.